Fala galera, beleza? Você que tem 206, 207 SW, 206 hatch, sedã, todos os Peugeots na verdade que tem esse step na parte de baixo do carro, pega essa dica. Cara, tava vindo um barulho chato da parte de trás do carro. Aí eu pedi pra minha namorada andar na rua Estação, fiquei aqui na mala e descobri de onde estava vindo, futucando. Olha só, pega a visão do que uma chavinha desse tamaninho pode te incomodar no dia a dia. Essa é a chave que prende no parafuso que vai lá na mala, né? O jeito certo dela ficar é assim, porque ela encaixa essa haste aqui e ela fecha como se fosse um cadeado aqui. A minha, não sei porquê, talvez porque alguém fechou de um jeito errado, ela estava saindo, ela estava inclinada assim e eu não estava nem entrando nesse parafuso aqui, nesse buraco. Então eu fui lá, desentortei e coloquei. O jeito certo dela ficar é isso aqui, ó. Você mexe, não faz barulho nenhum. Aproveitei e coloquei um paninho lá embaixo para poder evitar de ter algum tipo de barulho. Mas é isso aí. O motivo do